Meus amigos, vocês já pararam pra poder se perguntar de onde vêm os poderes de Johnny Cage em Mortal Kombat? Não. Qual a origem dessa energia verde que faz ele ficar tão forte e fazer aqueles ataques característicos que a gente vê também nos jogos aí? Pois é, rapaz, é sobre isso que nós vamos conversar aqui no vídeo de hoje. Saudações, delícias! Eu sou Caio Nobre, e bora para mais um vídeo aqui de história de Mortal Kombat, rapaz! Uhul! Um quadro aí que, com base no feedback de vocês, vocês estão curtindo muito e eu fico muito feliz com isso também, então já aproveita e poder deixar o seu likezinho aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, pessoal, é uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos, e acessem o link aqui embaixo da ProPlay Energy e comprem lá o seu energético em pó, seu boné, sua coqueteleira, tudo com 20% de desconto utilizando o cupom MEIALUA20, e daí vocês nos ajudam demais aí também nessa parceria deliciosa que a gente tá com os caras. E olha, galera, o produto é de qualidade mesmo, tá? É verdade. Durante a semana aí, quando eu tomei pra baixo e tudo mais, eu mando ali um energético e dá aquela pampada gostosa pra poder fazer não só os gameplays, lives, vídeos que eu preciso aqui, mas outras atividades durante o dia. Então eu recomendo muito. Então vamos lá, meus amigos. Começando aqui inicialmente, antes de eu entrar nessa parte de origem dos poderes do Johnny Cage aqui, que eles explicam, na verdade, só após o reboot ali que eles vão entrar no mérito ali de passar pra gente um pouco sobre a descendência do personagem, eu peguei algumas informações aqui nas minhas pesquisas sobre o Johnny Cage na era clássica pra ver se eles de alguma forma abordaram mais profundamente aí como funcionam os poderes do personagem. E é dito que o Johnny Cage, ele sempre treinou a vida inteira dele aí artes marciais com os maiores mestres e tudo, e se tornou realmente um cara extremamente habilidoso aí na arte de lutar, e daí ele decidiu levar essa arte dele, esse talento, pros cinemas, até mesmo poder angariar uma graninha aí, né, rapaz, pra ele poder fazer o pezinho de meia ali, ficar de buenas no futuro e tudo mais, e acabou criando ali a personalidade que a gente conhece tão bem aí dentro da franquia Mortal Kombat, né, que é esse cara mais cômico e tudo mais. Só que com base no que eu estava lendo aqui, na era clássica pelo menos, ele já possuía esses superpoderes dele, e esse foi um dos motivos dele ter sido chamado de fraude. Na verdade, foi o maior motivo, né? Porque os caras que assistiam os filmes dele e viam o que ele fazia, o acusavam lá de usar dublê, usar efeitos especiais e tudo mais. E ele, como um cara convencido que sempre foi, entendeu? Ele falava que era tudo ele. Só que para as outras pessoas isso não convencia, entendeu? Por conta das coisas que ele fazia com base nesses poderes absurdos que ele sempre teve. E aí é por isso que ele decide entrar no Mortal Kombat para poder mostrar que ele realmente é capaz, que ele realmente é o cara que faz tudo ali dentro dos filmes, e fica basicamente por aí. Eles não entram mais no mérito de explorar a fundo a origem do Johnny Cage, pelo menos eu não encontrei. Se vocês conhecerem alguma passagem na era clássica que se aprofunda mais na história dos poderes dele, coloquem aqui embaixo nos comentários pra poder servir de curiosidade aí também pra quem tá assistindo, inclusive pra mim, porque eu realmente não consegui encontrar aqui nas minhas pesquisas, beleza? E aí, cara, nós partimos ali para o reboot, que recomeçou toda a história e tudo, e o Johnny Cage novamente está lá no torneio Mortal Kombat, achando que ele está participando de um filme, mas na verdade ele acaba enxergando ali, depois de um tempo, que o negócio é muito mais embaixo, que ele está de fato correndo um perigo real ali, de ser morto e tudo mais, e a gente vê ele sim utilizando esses poderes mais uma vez. Só que nessa nova era, nesse reboot, né, nessa nova história que é contada, que todos nós sabemos aí, que tem a participação e o roteiro de Dominique Cianciolo, que a gente sabe muito bem que trouxe algumas coisas bem duvidosas aí pra nós na história da franquia Mortal Kombat, aquele retcon da Sindel e tudo mais, entre outras coisinhas ali que a história do Mortal Kombat tem que ficaram bem furadas, entendeu? Ah! Mas ele também foi um dos responsáveis por trazer, pela primeira vez, pelo que eu pesquisei aqui, a origem do Johnny Cage. É dito que o Johnny Cage, ele descende de um culto mediterrâneo que cria guerreiros para os deuses, entendeu? Ou seja, guerreiros com habilidades sobrenaturais, tal qual o Johnny Cage utiliza ali, entendeu? Porque aquela energia verde, por mais que a gente veja ela impulsionando o Johnny Cage pra frente com aquela bica que ele dá, as bolas de energia e tudo mais, aquele campo de energia que ele faz em volta dele ali, além de servir de escudo, como nós vimos na luta contra o Shinnok, que ele entra na frente de um ataque fatal que ele tá fazendo ali na Sonya, ele consegue protegê-la e depois dar um pau no Deus Caído aí, isso também aumenta a força dele. Então nós podemos dizer que por conta dessas habilidades sobrenaturais dele, ele tem sim super força, saca? Quando ele utiliza esses poderes. E a gente já viu na franquia Mortal Kombat, né, nos jogos clássicos, nos jogos novos também, que ele ainda tem a capacidade de aumentar a força dessa energia residual que fica no corpo dele ali,
quando ela fica vermelha. Vocês lembram que em certos ataques que ele utiliza dentro do gameplay, esse manto de energia verde que ele tem fica vermelho? Então, isso é uma representação de aumento de poder que ele faz ali quando ele tá utilizando certos golpes. Isso é uma coisa bastante interessante que, até onde eu me lembro, isso não influencia dentro do gameplay assim. Pelo menos eu nunca reparei. Pode ser que tira e eu realmente nunca notei assim de o HP descendo um pouco mais quando esse ataque com energia vermelha acerta o oponente. Mas de acordo com a lore, isso sim é uma representação do aumento de força dessa energia residual que ele tem aí no seu corpo, entendeu? Que ele herdou desse culto mediterrâneo há muito tempo atrás. E tem uma passagem também no Mortal Kombat X que o próprio Raiden, ele diz que esse poder do Johnny Cage, ele se manifesta de tal forma quando a pessoa tem o desejo de proteger a outra, proteger um ente querido e tudo mais. E foi justamente isso que aconteceu com a Sonya, porque quando a gente vê o Johnny Cage indo pra cima, poder tancar o projétil lá que o Shinnok tacou na personagem, parece que o poder se manifesta de maneira involuntária, entendeu? Não é o Johnny Cage que, pô, deixa eu levantar meu escudo aqui pra poder tancar esse ataque. Não, ele simplesmente foi lá e essa energia foi uma manifestação da vontade dele de proteger a Sonya mesmo. E a mesma coisa a gente vê acontecendo com a Cassie Cage, entendeu? Porque o Johnny Cage, ele é um herdeiro desse culto mediterrâneo aí que cria os guerreiros para os deuses. Então, a Cassie Cage tendo o sangue dele, obviamente ela também tem esses mesmos poderes que são manifestados da mesma maneira. Tanto é que ela vence o Shinnok no Mortal Kombat X. Que aí o Dominic Chancholo, eu acho que ele pecou um pouquinho, né, cara? Porque a menina novata aí venceu um deus ancestral daquele jeito, ainda na sua forma corrompida, como a gente vê ali, quando ele utiliza os poderes do amuleto e tudo mais, aí ficou meio complicado. Por mais que esse poder ancestral seja extremamente poderoso, e isso é dito e mostrado dentro do jogo, pois por conta disso, o Johnny Cage, ele é sim um dos guerreiros mais poderosos que o game tem ali. Mito! A gente viu a importância que a família Cage ganhou no Mortal Kombat X, mas vamos combinar que esse finalzinho da Cassie aí, realmente, por mais que tenha sido interessante a gente ver a personagem manifestando seus poderes ali, que ela herdou do próprio pai, é meio complicado a gente imaginar ela vencendo um deus caído poderoso daquela forma, né? É verdade. Mas então é isso, meus amigos. Esse foi o nosso videozinho aí, trazendo a origem dos poderes do Johnny Cage, pelo menos até o momento que eles explicam pra gente aí na lore. Não é uma coisa tão aprofundada assim, mas pelo menos eles deram uma justificativa. Eles disseram de onde o Johnny Cage vem pra poder justificar essa energia verde que ele utiliza. Eu torço muito pra que nos próximos jogos aí, ele se aprofunde um pouco mais em alguns personagens. A gente sabe que é complicado por conta da quantidade de personagens que a franquia Mortal Kombat tem, mas eles poderiam pegar alguns mais populares assim na franquia. O Johnny Cage está incluso nestes aí, né? Porque ele é sim um dos personagens mais queridos que o Mortal Kombat tem, e aproveitar pra poder explorar um pouco mais esses poderes dele. Eu acho que seria bastante interessante, e isso unido à personalidade dele, cara, ficaria um negócio muito divertido, na moral. Deixa aqui embaixo o que vocês acharam dessas informações, se vocês já sabiam disso daí, se vocês têm alguma coisa a mais pra poder complementar o que eu falei aqui, que eu possa não ter encontrado nas pesquisas que eu fiz. Eu vou adorar ver a opinião de cada um de vocês aí. Não se esqueça novamente de deixar o seu likezinho, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder notificação dos próximos vídeos, pessoal. Vou ficando por aqui, um beijo pra todos vocês aí, até mais e fomos, galera!